Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Samuel Ribeiro, seu corretor especialista em imóveis de alto e altíssimo padrão. Olha que interessante, estava passando com o Willi e com a Kátia, dois corretores que trabalham comigo, aqui por esse condomínio, e aí avistamos essa casa que está quase pronta, 95% da casa está pronta, finalizando a marcenaria, alguns rodapés, mas vale muito a pena eu mostrar essa casa para vocês, porque a última casa nesse estilo que eu mostrei foi vendida em menos de uma semana, tá? Uma casa terra com 200 metros, são três suítes, a suíte master com close. E o que surpreendeu foi justamente o ar de modernidade que essa casa tem. Para começar, no teto da garagem ali foi feito todo em madeira, a parte de cima do pórtico, em cima da porta ali, da bandeira fixa, toda em madeira. Você tem um porcelanato com aspecto cimento queimado, o projeto de iluminação da casa é muito legal. Então vamos lá que eu vou fazer um vídeo bem dinâmico para vocês. Desse lado você tem uma entrada que vai sair lá na piscina e no gourmet da casa. Ele colocou aqui, ó, duas plantas legais, dá para você complementar aqui o paisagismo da casa. Uma passagem, uma entrada aqui, ó, super bonita. E vamos lá, garagem para quatro veículos, ou seja, dois veículos na parte coberta. Eu acho que cabe até quatro veículos aqui na parte descoberta, porque a casa ela tem um recuo bem legal aqui de frente, tá? Seguindo por aqui, mas sem antes mostrar para vocês, olha aqui que legal. Essa planta aqui da entrada e tem iluminação lá na parte de cima. À noite essa fachada vai ficar linda, porque a casa de fato ficou muito legal. Porta de alumínio e esse porcelanato aqui antes de falar da porta, olha que lindo que ficou. Ele tem um aspecto aqui de, né, um pouco de ferrugem nos cantos, meio cimento, né, aparente. Ficou bem interessante. Porta aqui, ó, uma bandeira fixa na parte de cima e uma porta de alumínio bem bonita com uma fechadura eletrônica logo aqui na entrada. E para manter a privacidade, quando você entra, você sai aqui nesse hall, desse lado direito, você tem um escritório e um lavabo. Seguindo por aqui então, você tem, ó, lavabo. Olha que legal, ele colocou aqui o vaso com um chuveirinho, bem legal. Um toque aqui em madeira. Uma bancada em branco prime, torneira preta para trazer esse ar de modernidade. Uma cuba de apoio aqui na parte de cima e um espelho até lá em cima com esses pontos de iluminação bem legais aqui no projeto, tá? Escritório, olha que gostoso, você tá no escritório e você tá aqui contemplando essa vista aqui da parte externa com um jardim bem descontraído para você trabalhar num ambiente bem gostoso, tá? Toda a parte de infra de ar-condicionado tá pronta, eu já falei para vocês do projeto de iluminação da casa. E seguindo aqui pro lado esquerdo, olha que legal, você tem o living, toda essa parte aqui para você decorar. Muita iluminação, eu não consegui acender essas daqui, mas eu queria mostrar para vocês, ó. Sol entrando aqui dentro do living com um pé direito duplo, bem legal, pontos de iluminação natural. Ele deixou aqui para você decorar a sala, bastante pontos de tomada para aquele painel de TV. E é bem típico desses projetos, mudam assim, né, de uma casa para outra alguns pontos. A integração dos ambientes, a piscina está lá logo ao fundo. Antes de mostrar a cozinha, deixa eu apresentar para vocês a parte íntima. Então, a entrada para a parte íntima está aqui nesse ponto. Eu vou começar mostrando, apresentando esse ponto de apoio aqui no corredor. Uma coisa, algo super diferente que foi feito nesse projeto em específico. Então, dos projetos de casa terra, nem todos são iguais, tá? Porta de correr para a primeira suíte. A primeira suíte está aqui nesse ponto. Uma persiana elétrica. Olha que legal. Projeto de iluminação aqui também prontinho. E olha que interessante. Esse armário, ele ficou em L para essa primeira suíte. Um armário bem legal. E a porta de correr fez todo sentido. Primeiro banheiro da primeira suíte. Bancada em branco prime. Marcenaria pronta. Olha que legal. Essa cuba de apoio, você tem também aqui uma torneira super moderna. Ele optou por todas as torneiras, box, todos os metais da casa em preto. E lá ao fundo um calacata. Por quê? Porque o preto, ele arremete muito, né? Tudo que é de muito moderno. Então bem aplicado, fica super interessante. Segunda suíte da casa. Essa daqui já está sem rodapé porque está sendo instalado, tá? Mais uma vez, a bancada em branco prime, torneira preta, mobília aqui, ó, prontinho, móveis planejados prontos, espelho, mais uma vez, metais todos na cor preta, esquadria preta e o box também. E olha que legal, já deixou aqui o chuveirinho instalado, tudo
certinho para você, banheiro dessa segunda suíte e persiana elétrica, todas as suítes com essa comunicação para o corredor do lado direito da casa, tá? Armário já pronto, como eu disse para vocês anteriormente, toda a estrutura aqui do ar-condicionado prontinho, as portas são brancas e vamos aqui, ó, suíte master. Já na suíte master, para até manter a privacidade da suíte master, ele colocou aqui a porta-balcão com tela, né, para anti-insetos, e uma suíte master, um tamanho bem legal, projeto de iluminação, olha que gostoso, todas as suítes, a parte íntima, tudo em vinílico, que é muito utilizado aqui no Swiss Park, é bem legal. E quando você entra por essa porta, então você está dormindo, de manhã, pela manhã você vai ir para o trabalho, você abre essa porta, entra aqui, fica à vontade aqui no seu closet, ficou bem espaçoso o closet, tá? E pode se trocar, tomar banho, fazer maquiagem, né? O esposo pode se trocar também, tomar banho à vontade aqui dentro desse ambiente, que não vai acordar quem fica lá dentro do dormitório. Uma grande bancada em branco prime com duas cubas aqui, ó, de apoio. Torneira preta, gostei bastante dessa troca do claro com o escuro. O móvel aqui da parte de baixo bem leve, um super espelho até o teto, enorme espelho, muito legal, faz todo sentido. Dois chuveiros, os metais todos pretos, box, olha que legal, e o porcelanato 3D aqui também fez uma grande diferença aqui o fundo dessa parede. Essa aqui é uma casa que não vai ficar muito tempo na prateleira, porque são as casas mais procuradas, as casas térreas, nesse conceito interessante, né? Para quem quer uma casa não muito grande, com aproveitamento máximo de um terreno de 360 metros. Seguindo por aqui, olha que iluminação moderna que ele trouxe para esse projeto. Fora a toda essa integração, fez uma grande bancada para você colocar aqui as cadeiras, usar como mesa de jantar também. Desse lado, os planejados em cinza ficaram muito bonitos, com espaço aqui para geladeira side by side. Aqui você tem espaço para lavadora de louça. Olha que legal, uma bancada toda em preto São Gabriel, com esse porcelanato, né? Fosco, brilhante, ficou lindo, tom madeirado aqui na parte de cima, torneira gourmet com uma cuba, olha que legal, a área molhada ficou bem espaçosa. E essa é uma casa com aquele conceito que eu sempre falo para vocês, cozinha gourmet. Por quê? Porque você já tem a churrasqueira logo aqui nesse ponto, tá? Eu já vou explicar algo importante para vocês desse projeto. Só um minutinho que eu já vou falar antes desse balcão. Olha que legal essa ilha, sensacional. Uma ilha com grande espaço de armários na parte de baixo, fogão cooktop de 5 bocas e mais uma pia pequena aqui de apoio para vocês. O que acontece? A porta, ela tá logo aqui, então ventilação e tem um super exaustor aqui dentro dessa churrasqueira, que faz com que você não tenha problema de fumaça dentro da sua casa, tá? Aqui nesse projeto ele já trabalhou deck de madeira por toda a extensão do quintal, ficou muito legal, uma piscina bem profunda para você, né, ficar sentado aqui nessa borda. Ela não tá cheia ainda, mas já ela tá prontinha. E creio eu que o banheiro de piscina ficou aqui nesse ponto, bem legal. Apesar de ser uma casa compacta, ela ficou muito funcional, uma casa realmente de muito bom gosto. Área de serviço com espaço para máquina de lavar, o tanque está aqui. Então, para você que está procurando uma casa térrea bem gostosa para você morar, está aqui uma ótima opção. E aqui ainda você pode fazer uma dispensa aqui dentro da área de serviço, que você pode fechar com uma porta nesse espaço que sobrou, tá? Finalizando, vamos lá, mostrar o restante para vocês aqui dessa parte dos fundos. O chuveiro de piscina ficou aqui. Falo para vocês que é uma das casas térreas mais bonitas que eu já filmei, né? Toda vez vem uma casa e supera, eu gostei muito do que eu vi aqui. Olha que corredor lindo lá para a parte de fora, seus convidados entram aqui e já saem direto aqui nos fundos da casa. Eu continuo com o mesmo discurso, continuo acreditando no sonho de vocês, tudo é possível. Se você tem um sonho de ter uma casa dessa, não perca a fé, não perca o sonho de ter, você vai conseguir alcançar, tá bom? Pode não ser agora, mas daqui a pouco, nunca se esquecendo de confiar em Papai do Céu, que é ele que vai prover tudo para você e para sua família, tá bom? Até o próximo vídeo, muito obrigado por me acompanhar até aqui, nessa casa sensacional, de 200 metros de construção, 3 suítes em um terreno de 360.
Até o próximo vídeo, pessoal.